Em 2017, começou uma caminhada longa 6 anos para que o Parque Industrial Felizardo Meneghetti deixasse para trás questões legais ligadas ao cumprimento de regras de concessão dos terrenos e, nesse percurso, teve até intervenção do Ministério Público. Superados os obstáculos, as novas licitações renderam frutos e já atraíram quase 200 de empresários que se instalaram no local. Entre asfalto, galerias pluviais e rede de energia, a administração pública investiu mais de 20 milhões e 980 mil metros quadrados já foram comercializados para 162 empresas. A cerimônia aconteceu na tarde desta segunda-feira, 18 de setembro, sob um tendão armado na Avenida José Oswaldo Maia, bem no centro do Parque Industrial. A prefeitura e os empresários assinaram 21 contratos de venda de 45 terrenos que vão abrigar empresas dos mais variados setores. Tem quem vai atuar no setor de estruturas para eventos, náutica, ervas, alimentos, comércio de papéis e embalagens, peças agrícolas, uniformes, carne e até distribuição de cerveja. A Arildo de Souza foi o primeiro empresário a se instalar no parque. E a empresa dele, a Rododrive Transportes e Logística, estava em Arapongas em um galpão de cerca de 1.000 metros quadrados. Agora está em Maringá, em um terreno de 13.500 metros quadrados e ocupando um barracão de 5.000 metros quadrados. Foi um salto grande que o Arildo e sua empresa, que distribui cerveja para a Ambev, fizeram em pouco mais de 10 anos. Imagino que para você, que não começou com a sua empresa aqui, né, e que tem muita história para contar, hoje é um capítulo importante, né? Sim, para nós é uma alegria hoje tá o parque tomando a proporção que está tomando, né? Muitos empresários vindo, muitos empresários apostando. Hoje teve mais um número significativo de empresários novos aí entrando. Isso é muito importante para a nossa cidade, né? Fala para mim um pouquinho da sua empresa, quando foi que você começou, fala um pouco do setor dela e das dificuldades, né, que você enfrentou para chegar aqui. A nossa empresa, ela é uma empresa focada no industrializado, né? A gente trabalha hoje com transporte de industrializado e, assim, no longo de todos esses anos que a gente vem no segmento de transporte, a gente vem passando alguns momentos bons, alguns momentos um pouquinho mais difíceis, né? Agora esse ano mesmo é um ano um pouquinho mais complicado, o mercado mais retraído. Então, assim, é cada momento, né? Mas estamos firmes, estamos apostando, estamos acreditando que dias melhores virão, né? E o empreendedor é assim, né? Quando ganha tem que investir, né? E aí investindo arrisca, né? Você começou em que ano? A gente começou aí no transporte em 2012. Em 2012 a gente começou no transporte. Já tem alguns anos já de mercado. E qual que são as suas perspectivas agora estando aqui, né? O que muda para você, né, em termos de logística, né? Imagino que para você é, né, um espiral novo, né? Para nós é muito importante, né? Hoje a nossa empresa, antes ela estava instalada na cidade de Arapongas, né? Hoje ela está em Maringá, então a gente que é daqui de Maringá, a gente sente honrado estar aqui, né? E traz grandes benefícios, né, para nós, para os nossos funcionários. Temos que agradecer aí o incentivo da prefeitura, né? Então estamos felizes aí de estar agora aqui na nossa cidade. O casal Lucemar e Cristiane Piller não conseguiam disfarçar o entusiasmo com a assinatura do contrato. Há quase 30 anos, eles entraram no setor de açougues e agora se preparam para ingressar no mundo da grande distribuição. Eles são proprietários da Casa de Carnes Unidos. Foi com sorrisos nos olhos que eles contaram em entrevista ao FatoMaringá.com que querem colocar para funcionar até o final do ano que vem a indústria que vai desossar e embalar carnes para vender em todo o país. Isso chegou para nós agora uma excelente oportunidade da gente estar crescendo, né, no nosso ramo, industrializando o nosso ramo. Além de nós trabalhar com a carne fresca, nós vamos industrializar também. Então esse terreno que chegou para nós agora vai ser um potencial para nós crescermos, gerar empregos, né, e triplicar o nosso faturamento, vamos dizer assim. Porque a gente vai montar uma indústria, né, montar uma desossa, então para fazer a distribuição, né, nível Brasil aí. Então acredito que a gente, isso aí vem boas horas para nós. Vocês vão colocar uma carne industrializada embalada no mercado, é isso? Isso, nós vamos desossar a carne in natura, embalar e distribuir. Esse é o nosso projeto hoje. E
quando vocês começaram lá atrás, imaginava que ia chegar nesse patamar? Não, isso foi uma surpresa, muito trabalho, muito esforço. E que nem o Lucimar falou ali em cima, isso foi um empurrão. Então, assim, a gente viu assim, uma oportunidade para a gente estar ampliando, para estar crescendo o nosso negócio, gerando mais emprego. E também com essa economia que nós vamos obter, e não é só a economia da compra do terreno, tem o ISS da construção, tem 10 anos de isenção do IPTU e também tem a terraplanagem. É, tudo isso vai agregar para a construção dessa fábrica, então é a economia. Qual que é a perspectiva de vocês de colocar esse empreendimento para funcionar? Rapaz, a expectativa é assim, depois que a gente foi contemplado na licitação e conseguimos, né, um terreno, então a gente sonha todo dia agora com o projeto, pôr em prática e começar a fazer essa indústria para, se Deus quiser, até o final do ano que vem, a gente já vai estar rodando e trabalhando com ela. Geração de emprego também. Ah, bastante, porque o nosso segmento, ele é muito manual, vou dizer assim, o palavreado simples, muito manual, é tudo, depende da mão de obra. Maquinário, nós já não conseguimos ter a qualidade, então a nossa é a mão de obra mesmo, que é muito usada nesse serviço, então vai dar muito emprego. Chega a tirar o sono imaginar em fazer algo tão grande assim? Vou perguntar para ela, né? Chega. Assim, a gente está preocupado, mas assim, a gente confia em Deus, a gente tem muita fé, muito trabalho e a certeza que nós vamos conseguir. O secretário de Trabalho e Renda e Agricultura Familiar, Francisco Favotto, explicou em entrevista ao FatoMaringá.com que as assinaturas de contratos de hoje são fruto de uma licitação que contém uma série de subsídios favoráveis aos investidores. Favotto explica que 12 empresas já estão funcionando e que a Prefeitura está para liberar 50 alvarás de construção de empresas que em breve estarão funcionando no parque. Aqui já tem 12 empresas instaladas, já funcionando. Nós temos terraplanagem em várias empresas que está sendo feito também. E temos mais quase 50 pedidos lá na secretaria para liberar o alvará de construção. E aqui os empresários que vêm, já em 2017, quando começou a liberação, né, para a construção de novas empresas, foram dados alguns incentivos para os empresários. Isso ainda acontece? Isso, é uma lei, a lei do Prodem é uma lei de incentivo, de atração de empresas, não só de Maringá, né, do empresário que sonha em ter o seu terreno, mas empresas de outras cidades, de outros estados. O benefício que a prefeitura dá é desconto de 60% para pagamento do lote em 24 vezes e até 90% para pagamento à vista. Além de 10 anos de IPTU, de ISS da obra, de terraplanagem do terreno e também o 50% do ITBI. Então, realmente, o terreno, a prefeitura, aliás, investe. O terreno é praticamente de graça, a prefeitura investe em cima para atrair o empresário, que com certeza vai gerar emprego, riquezas, renda. E qual é a vocação do Parque Industrial Felizardo Meneghetti? O pessoal comenta Parque Industrial, mas é o Parque Industrial que aceita empresas de prestação de serviço, empresas de eventos, indústria, comércio, entendeu? Comércio atacadista, tudo. Então, as atividades aqui são variadas, entendeu? Nessa agora vai ter aí indústria, vai ter comércio, atacadista. Muito aqui bom, mesmo está instalando um grande atacadista aqui, que tem 50 mil metros aqui, está construindo quase 30 mil metros só de depósito. O prefeito Ulisses Maia lembrou que os esforços para superar os problemas de caráter burocrático acabaram atrasando os processos, mas que depois que as questões foram superadas, o município se esforçou para fazer os investimentos necessários em iluminação pública e com os contratos com a Sanepar, além de realizar as licitações que estão permitindo que mais de 160 empresas viessem se instalar aqui. O Parque Industrial vai se consolidando, né, um avanço grande. Quando assumimos a gestão, ele estava ainda inacabado, com alguns problemas burocráticos a serem resolvidos. Nós conseguimos resolver todos eles, né, e colocar o parque em funcionamento, fazer as licitações, vender os terrenos, e hoje é uma realidade. Várias empresas já estão instaladas. E hoje aqui nós assinamos mais 21 contratos para a venda de 40 terrenos, né, gerando em torno de 600 e poucos empregos. Isso é importante para a cidade, porque aqui a gente tem a geração de empregos e a geração de renda, tão importante e necessária para o desenvolvimento econômico da cidade, né? E dessa forma o parque se consolida
E Maringá passa a ser uma das poucas cidades com uma área tão nobre dessa aqui, pronta para receber indústrias ou mesmo que sejam empresas no ramo comercial ou de prestação de serviço. E esse parque industrial já vem se trabalhando desde 2017, né? É, quando a gente assumiu, nós terminamos, né? Ele tinha um problema ali da obra dele, resolvemos aqueles problemas da obra, colocamos iluminação, regularizamos na Sanepar, regularizamos na Copel, investimos em torno de 20 milhões de reais nele para deixar ele pronto para que as empresas pudessem se instalar. E é isso aí. Hoje ele já é uma realidade, fruto de muito esforço da nossa equipe de entregar para Maringá esse parque industrial. Uma mensagem para esses novos empresários que estão chegando aqui no parque industrial. Olha, o máximo de sucesso possível, porque o sucesso de cada uma dessas empresas é o sucesso da nossa cidade. A cidade cresce assim, com a força do seu desenvolvimento econômico, o que garante a renda para a cidade, renda para as pessoas, o que garante receita para o município fazer os serviços públicos que a população deseja e, acima de tudo, o que garante a geração de empregos tão necessária para a nossa gente. E para aqueles que ainda não compraram, em breve nós soltaremos outra licitação para mais 30, 40 terrenos, concluindo essa primeira etapa do Parque Industrial. Edson Scabora, que além de vice-prefeito é também secretário de Aceleração Econômica, disse em entrevista ao FatoMaringá.com que as assinaturas de hoje refletem bem o que acontece na economia de Maringá. O interessante é essa visão que nós temos sobre a economia maringaense. O ano passado, por exemplo, para ter uma ideia do vigor que essa economia está tendo, o ano passado o nosso orçamento em Maringá foi 1 bilhão e 900 milhões de reais. Este ano, 2 bilhões e 600 milhões de reais. Quer dizer, um crescimento de mais de 25%. O que é que faz esse crescimento todo? São as visões que nós temos para cada tamanho de empresário. Desde o pequenininho, daqueles mês, que lá em 2017 eram 16 mil, com as nossas ações hoje são 45 mil, quer dizer, passamos de 16 mil para 45 mil mês em Maringá, que movimentam quase 3 bilhões de reais, né? Visão também para o médio e pequeno empresário e agora aqui nesse parque industrial, né? Para os grandes empresários. Tudo isso junto faz com que a nossa economia seja uma economia bem aquecida.